porra, vai! Pega o boi, rapaz! Aê, foi pegado aí. Aqui é para o Ney Correia. Entra na correia. Neguinho, seu migalego. Só do boi, padre. Só do boi, tá valendo. Pegou o carro aí. É na fazenda fortuna que tem vaquejada e gado. E pegas de boi de rasto e torneio organizado. Que isso não é à toa, juntou uma boiada boa de gado selecionado.